Pera aí. Já começou? Já começou? Entendi, já começou. E aí, galera? Hoje estamos aqui de volta com o Miguelito. E, galera, hoje eu vou fazer um negócio que eu vou pintar enquanto tô jogando. Galera, como eu vou fazer isso? Eu tenho aqui, que eu sempre faço os vídeos pra vocês de Subway Surfers. Como sempre que eu jogo no celular, eu sempre faço nesse aplicativo chamado AZ Recorder. Eu acho que é assim como é que se fala, mas é AZ. Pesquisa AZ e tá escrito Recorder. Eu acho que é assim, tipo assim. E galera, esse aplicativo dá pra pintar enquanto tá gravando, galera. É isso aí. Então, galera, hoje eu não vou fazer no Coin e não vou fazer o Yes Coin. E se vocês ainda não sabem o que o Yes Coin é por ainda, é só você ir aqui embaixo do Miguelito e só você apertar aí. E aí você vai ver todos os meus vídeos e só ver o vídeo que tá lá. Eu criei o Yes Coin. Tá ok, galera? Então tá. Olha, agora eu vou pintar enquanto eu estou jogando. Tá ligado? Epa, peraí. Ah, tá caraca, velho. Então já sei. Já sei. Vai, continua, retomar. Peraí, deixa eu excluir aqui. Pronto, vai, continua. Já sei, galera. Deixa eu fazer um negócio. Já que não dá pra pintar enquanto tá jogando, galera, eu vou tentar fazer um negócio. Ó, eu vou aqui embaixo, eu vou perder, tá ligado? E agora eu vou ir aqui e eu vou ir nas skins. É isso aí, galera. Eu vou ir nas skins e eu vou ver as skins aqui que tem para eu fazer aqui e desenhar. Tá ligado? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. O Naag. Esse aqui é o Naag. E eu vou desenhar o Naag. Então é só pegar aqui o pincel. Pega aqui. Aqui o pincel. E aqui estão as cores. Tá legal, tá legal. Ligados, né? Vocês estão ligados, né? E eu vou querer fazer num tamanho pequenininho, grandão. Eu vou tentar fazer no máximo assim. E eu vou querer deixa eu ver. Mais ou menos nessa corzinha aqui. E vamos ver o que eu posso fazer. Tipo, bora ver aqui. Então tá. Peraí. Deixa pra lá. Nossa, só pra eu pintar até. Pera aí, galera. Eu vou fazer isso aqui. Deixa eu apagar isso aqui, caramba. Grila. Pera aí. Não, sai. Como é que sai? Pronto, tirei. Deixa eu excluir aqui. Foi. Galera, eu vou pintar aqui numa parte. E eu vou pintar na parte onde que o boneco pula. Tá ligado? E já sei. Porque eu não atrapalho. Tipo, assim. Eu vou aqui. Pintar, tipo, preto, pode ser. Preto. E agora eu pinto. Não vou pintar minha tela não, tá ligado? Só vou pintar aqui tudo. Não, tá pintando minha tela também. Ó, eu vou botar tudo no máximo. Oh, agora sim, agora sim. Agora eu vou pintar tudo. Pronto, eu só vou deixar essa partezinha aqui. E bora ver quanto tempo eu vou conseguir ficar desse jeito. Eu vou deixar essas bordinhas pra conseguir ver, como sempre, né? E eu vou tirar aqui. E agora Putz, grila. Putz. Já sei, galera. Eu vou ir aqui. Eu vou começar. Ué. Não quero anúncio. Eu não quero anúncio. Não quero anúncio.
E agora eu aperto aqui em pintar. Sai daqui, caramba. Sai. E agora eu vou jogar. Agora aperta aqui. Aperta em retomar. Caramba, cara, eu vou ter que deixar aqui um pouquinho mais pra cima. Aperta em retomar. E agora aperta aqui. E ainda fica ali embaixo. Putz, que lindo. Deixa eu botar ele em cima. Não dá, caraca, cara. Não dá, não dá. Puxa vida. Não dá pra fazer isso. Caraca. Poxa. Vou tirar aqui uma fotinha aqui. Negócio. Não! Sai. Sai, caramba, sai. Então tá. Puxa vida. Poxa, não deu. Achei que dava pra pintar. Caraca, nossa. Pelo amor de Deus. Não deu. Puxa vida. Então galera. Bora fazer aí o Yes Coin. Como vocês sabem que eu gosto muito. Eu gosto do Yes 15 Coin. Esse Yes que eu gosto. Tem um cara que já viu o meu vídeo. Só que ele não entendeu o tipo de Yes que eu botei. Ele entendeu o Yes Coin. Porque provavelmente ele só entendeu o Yes. Só o Yes e o Coin. Porque ele provavelmente deve ter lá em outro país. Então ele só entendeu o Yes. Porque o Yes Coin, ele é de outro país. Então ele só entendeu o Yes. Não entendeu nada de explicação do que eu falei. E por isso ele foi pegando moeda, pegando moeda infinitamente. Isso não é Yes Coin. Então tá. Yes Coin só foi uma palavra que eu inventei. Só que não é tipo Yes. Não pode pegar um tanto de moeda, mas pode. Por isso que eu falei Yes Coin. Porque se pegar moeda infinitamente, isso não é Yes Coin. Isso é Subway Surf normal. Pegar moeda infinitamente. Poxa, se não existisse o No Coin, a gente ia pegar moeda infinitamente. Toda hora. E nem o Subway Surf nem teria tanta, tipo, tanta gente jogando, tanta gente, sei lá, aproveitando Subway Surfers. Galera, vocês vê Lucas Clash On? Se vocês quiserem, eu posso fazer alguns vídeos aqui no canal mostrando o Brawl Stars. Galera, esse Lucas Clash On me incentivou muito, mas muito mesmo de jogar Brawl Stars. Então se vocês quiserem, eu faço um vídeo jogando Brawl Stars, vídeos jogando Brawl Stars e mostrando clips também, que ele fala clips e mostra aquelas figurinhas lá de clips mesmo, de botar pra segurar papel e tal. Galera, olha, se vocês quiserem mesmo, eu já falei isso, eu sei, blá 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 blá. Se vocês quiserem, eu tô falando toda hora isso. Então tá, última vez. Se vocês quiserem, eu faço esse vídeo de Brawl Stars. Tudo ok? Então tá. Galera, bora fazer aqui o Yes 15 Coin. Eu já tô com 10 moedas, porque eu não sou muito bom, você sabe disso. Então bora lá. E olha, tá aí o meu temporizador aí de negócio, tal, tá ligado? Esse daí ai, caraca. Sabe ali a pontuação? Então, a pontuação que tá ali, ó, caramba. Sabe a pontuação que tá ali? Deixa eu botar aqui. Isso aqui. Volta. Caramba, cara. Ah, tá, foi. Então tá. Sabe essa pontuação aqui, ó? Então, essa que eu circulei aí. Sabe essas pontuação? Então, essa pontuação aí, eu consegui fazer com um negocinho. Que é isso daqui. Deixa eu tirar. Isso daqui, olha. Eu consegui fazer
aquilo com isso, que se chama de reforço de pontuação. Isso que eu usei para fazer os segundos. Galera, se usa isso pouquinho de pouquinho, aí você conta os 100 por segundos. Tipo, 300, 400, 500, 600, 700. E se eu conseguir 60, eu vou conseguir mais de 1 minuto. Sabe por quê? Porque a pontuação, sei que tem que estar menos de segundos. A minha pontuação, ela é mais devagar do que os milésimos. Mais devagar do que os milésimos. Olha, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ainda tá no 10 e eu tô contando 14 no normal. E se eu conseguir 60, eu vou conseguir mais de 1 minuto. Então, se vocês quiserem, é só você apertar aí no Miguelito também, para você ver os meus vídeos e eu mostrando a pontuação, explicando como é que faz a pontuação com aquele negócio lá. Muita gente já deve saber, mas quem já é iniciante no Subway Surfers, quer dizer, pode ir lá, aperta aqui no Miguelito. Tá aí escrito Miguelito e ele tá com a cara assim. E é só ver aí. E tá tudo ok. E vê aí a fotinha do Miguelito e escrito Miguelito, tá ligado? Então tá. Bora continuar aqui. Ou não. Esses vão ser os últimos segundos de vídeo. Falou. E até a próxima. Vou acabar aqui. Tchau.